Tenho visto aí muitos vídeos aí no YouTube, falando aí, Bros 160 com problema, barulho no motor, Fan com barulho no motor, Titan, será que terá barulho no motor também e tal. Você sabe, várias coisas, vários vídeos, e vim falar aqui um pouco da minha. A minha, eu tenho que dizer pra vocês, tenho que ser sincero também, que eu tenho um certo barulho no motor dessa moto. A moto é muito boa, pessoal, não há motivo pra pânico. Eu não me arrependi de ter comprado a moto, eu acho que eu compraria até de novo, mas eu não posso deixar de abordar esse tema, que é no caso esse barulho, no caso aqui da minha, pessoal. Quando eu passo aí dos 5.000 giros, quando chega aí nos 5.000 giros, quando eu passo 5.000 giros mais ou menos, ela começa a fazer um barulho estranho, como se fosse alguma coisa solto dentro, assim, sabe? Sei lá, batendo, não vou dizer batendo, mas fica tipo um instaladozinho. E aí até que ainda vai, porque quando você força muito, não acelera muito, é normal que o motor tenha um certo barulho, que todo motor tem barulho, que senão não é motor, principalmente ligado. Mas o que incomoda, que chega um pouco a incomodar aqui no caso da Titan, é quando eu venho, por exemplo, eu venho andando aqui mais ou menos 60 km e tal, quando eu desacelero a moto, que ela vai baixando o giro, vai parando, eu sinto uma coisa tipo raspando aqui dentro dessa parte aqui, na lateral esquerda do motor, como se fosse um exemplo, aqui eu vou fazer aqui um exemplo aqui com a minha mão, como se fosse um disco raspando assim no motor. Você sente aquela coisa raspando aqui dentro. Não chega a ser uma coisa do outro mundo, que incomode assim para mais. Como a pessoa adquire uma moto assim, você não quer que a moto venha com esse tipo de coisa, né? Porém, pessoal, para que vocês fiquem mais tranquilizados, para tranquilizar a galera que tá pagando consórcio aí da Titan, da Fan, da Bros, fiquem despreocupados, porque não são todas que vêm assim, não são todos os motos que vêm com esse detalhe aí, né? E alguns que vêm com o tempo, depois de 1.000 km, 1.500 por aí, até com 600 km depois ele sumiu o barulho. Sumiu. Eu conheço pessoas que têm essas motos e tinha esse barulhozinho de ferro rangendo, como se fosse assim, e sumiu. Tem vários vídeos aí de pessoas que sumiu. Outras precisaram ir algumas vezes na concessionária para regular as válvulas e fazer algumas manutenções, e o barulho desapareceu. No caso aqui da minha, como eu disse a vocês, eu vou aqui ligar ela. Mas pessoal, é assim, eu venho andando aqui, né? Quando eu acelero, 4.000 giros, 5.000. Aí eu vou voltar aqui pra vocês verem. Não sei se vai dar pra vocês escutarem, mas pra sentir, quando tá andando, dá pra sentir. Talvez não tenha dado pra vocês perceberem, mas assim, quando eu passo dos 5.000 giros, que eu desacelero, eu sinto, como eu falei pra vocês, esse barulho aqui, essa coisa raspando, mas não chega a incomodar aqui, assim, incomoda um pouco, mas não chega a dizer que esse seja um problema, que você não, quem estiver pagando o consórcio desista, não. Continue pagando. Eu acredito que foram poucos lotes, com certeza a Honda está recebendo essas reclamações, as concessionárias também, são muitas reclamações, assim, mas a reclamação principal dessas motos da Bros não é o motor, pessoal, não é. A reclamação, por incrível que pareça, é a bateria. Agora, a bateria dessas motos em si, a bateria dessa moto, ela vem muito fraca, pessoal. Tem horas que essa moto você tem que apertar 4, 5 vezes na partida para ela pegar. O único, vamos dizer assim, que eu já fiquei sabendo que vai ter, já fiquei sabendo, fontes me disseram, tenho colegas que trabalham em concessionárias importantes aqui na minha cidade, que vai ter um recall das baterias e de uma peça aí da bateria para serem substituídas. Vão fazer um teste aí e se verem a necessidade, vão substituir essa peça ou a bateria. No caso que a bateria descarrega muito rápido. Mas aqui no motor, pessoal, que eu tô dizendo a vocês, se tranquilizem, não fiquem aí tão preocupados, achando aí que vai ser uma mal escolha ou que foi um erro terem comprado Honda, porque eu não tô aqui para fazer comercial da Honda, mas
é que nem aquela história. A Honda é Honda e ela não vai fazer um motor desse aqui, obviamente vai ver que tá acontecendo essas coisas, com certeza ela não vai deixar seus clientes na mão. Eu não tô aqui pra, como se diz assim, fazer merchan da Honda, mas toda moto vem com problema. Vou citar aqui um problema. A minha primeira moto foi uma YBR da Yamaha. Ela passou, teve um modelo 2007 que ele passou aí mais ou menos, eu acredito que uns 3 a 4 anos vindo com problema no amortecedor dianteiro, no telescópio, naquelas partes do telescópio, porque ficava batendo solto. E muitos clientes reclamavam. E o que o pessoal da concessionária dizia é que o problema vinha diretamente lá do Japão, da linha de produção lá. O problema estava lá, veio diretamente de lá das pessoas que produziam a moto. E passou vários anos, até as Factors agora atual, alguns anos pra cá, elas apresentam um problema no cano. Não tô aqui também, não tô aqui pra falar mal da Yamaha, porque a moto, por sinal, a moto da Yamaha é muito boa de se andar, moto muito boa. Tem um problema no cano que com alguns quilômetros, quando você tá com alguns meses com ela, ele começa a fazer um barulho, um chocalhozinho dentro, como se tivesse umas pedrinhas soltas dentro do cano. E o pessoal costuma ir na concessionária e pra fazer esse ajuste aí, não lembro bem como é que é feito, mas e agora já está sendo resolvido. Já não está vindo mais com esse problema. E outros detalhes também que ocorreu foi na CB300 também teve problemas. Na Kansas da Dafra, que o chassi estava se partindo ao meio. O chassi estava partindo ao meio. E entre outras marcas. Não estou aqui para falar mal de nenhuma marca, mas a pessoa tem que apontar alguns detalhes para que o pessoal se tranquilize, não fiquem aí preocupados. Que se já tá pagando aí uma moto e agora de repente tem gente que desanima muito fácil. Por exemplo, se eu disser aqui que esse parafuso aqui tá saindo, o pessoal já tá, meu Deus do céu, se essa porquinha que tiver folgada, o pessoal já não quer mais. E isso não é bem assim, pessoal. É porque o pessoal costuma fazer muita tempestade no copo d'água. E o motivo de eu fazer esse vídeo foi esse. Na próxima revisão, eu tô aí levando ela pra segunda revisão. Já foi a primeira revisão dos 1000 km. Tô esperando aí a próxima, né? Tá muito recente ainda, agora que ela tá com 1.500 km. Eu espero que ela melhore isso. Os mecânicos da concessionária me tranquilizaram, disseram que eu não ficasse preocupado, que eu podia andar, porque o motor ainda tá muito novo, as peças ainda estão muito presas, ainda não tá amaciado, vamos dizer assim, né? Pode ser que esse barulho vai embora também, né? Que tem muitas que não tem, e tem umas que veio, mas sumiu o barulho. Então, pessoal, obrigado aí.